Para muitos, o design de interiores é uma paixão, mas só para alguns pode ser uma profissão. Neste programa, 10 candidatos competem em desafios semanais para imaginar e decorar casas, restaurantes ou grandes espaços. Both designers from the losing team will be going home. Interior Design Masters. Estreia dia 6 de fevereiro, no Casa e Cozinha.